É o quê? Oxi, ela gosta, Carmelúcia. É já tomou. Eita, dá beijo na mamãe. Ela já tomou café? Eu também. Muito bem. Acordar, vamos acordar pro Brasil. Eu, minha gente, Ave Maria, minha gente. Essas coisas servem pra gente pensar, né? Duas vezes quando a gente abre a boca pra dizer que tem problema, que tá reclamando da vida. Um namoradinho, né? Que botou Gaia. Ah, que separou. Tá chorando em casa. Tá certo. Por favor, pare de ficar mandando foto de paquera seu, mãe. Por favor, que eu não tenho tempo pra estar olhando essas coisas, não. Essa é a sua idade, que não tá mais de namorar, não, viu? Como assim, Reinaldo? Que sua mãe não pode namorar mais? Não, isso. Vou filmar assim, pô, pra saber como você é sem vergonha. Com o ciúme da mãe. É o bebê Johnson, você é? Se a Maria separar do Virgílio, você vai querer que ela namore? Vai namorar com quem ela quiser, ah, só basta ela querer como ele vai, tá. Agora, um caba barbado filho, como você, quatro menino. Quatro filho, vai cuidar de você eternamente, é? Quatro filhos. Quatro filhos já criados, inclusive não, muito bem criados, que comeu a comida do mundo todo. Ai, cada uma, vou dizer, se orienta, menino. Vai cuidar da sua mulher que tá fumando igual uma caipora. Mas a idade dela é pra cuidar do neto. A idade dela. Neto, que neto, querido? Qual é o neto dela? O Duduzinho, filho da Giovana. Aí quem tem que cuidar de Duduzinho é Giovana. Não é sua mãe, não, me poupe. Viajada! Viajada! Ei, fazer graça, é? Vambora! De hoje, a gente tá só esperando vocês! Olha, menina, Carmelúcia não perde tempo. Deixa sem vergonha, Carmelúcia! Ela não perde tempo, minha gente, é pra isso. Renan, essa velha, ela está incontrolável. Ela está incontrolável, você não tem noção, não. É o quê? Você entrou no carro, parecido com o do João. Menina, eu entrei no carro do homem, ele me expulsando, pensando que era o seu carro. Com a sua amiga de lá, chamando de viajada. Eita, ciúme, é colega. Vai tirar esse salto. Isso, meu amor, isso, fume isso. Eu quero cigarro pelo pirulito. Muito bem, chupa uma coisa saudável. Né, colega? Ô, oh, minha gente, ela não tá afim de conversar. Tudo bom? Como foi, menina? Mandando foto de paquera tá dela. Não, tá namorando não, maluco. Tá sim. Tá, bora ver. Qual é a telícia agora da minha filha que ele também. Filha, sua mãe não pode ser feliz, não, não é? Não, não pode, mas tá, ela já é feliz com o filho dela. Tá vitalidade à pele. Não, ai. Oxe. Ela já é feliz, mamãe, com quatro. Sua mãe tem que namorar sim, meu amor. Tem que, namorar, tem que ser feliz. Puta sua mãe. Feliz. Se sua mãe separasse, Madalena separasse, você quer que ela namore? Eu vou mandar uma foto de Madalena, mãe de pau. Porque se Madalena se separar, meu amor, a pessoa que ela vai querer já tá morta. Tá todo mundo feliz. Sua voz, você fica perto do conta, você logo você. Eu mãe, não, muito... não pensei não que você fosse fazer isso não, viu, Reinaldo? Mãe, peraí, viu? Arrase! Muito bem, Laura! Muito entendeu bem. Que esse boi bombado não tem direito de fazer isso com você, não. E um neto não tem que passar no vivo só, não, viu? Ai, ah, é. É, que ele dá amor. Quando a senhora liga pra mim, Reinaldo, vem aqui em casa, eu vou. A senhora... E pra que a senhora quer outra pessoa? Mas na hora do vamos ver se você vai fazer com a mulher, não vai. Que braço, que bração feio, seco. Chicote. Que coisa horrorosa. Menino, não. Deficiente, é. Não. A pergunta que não quer calar. Tem dinheiro? Tem duas barracas na orla. Isso, mas só? Manha, duas barracas na orla? Então deixa, mulher. Porque se eu passar fome, é melhor passar sozinha. E tira esse salto, menina. Tira esse salto, como é que você vai andar nessas pedras? Essa mulher, Reinaldo, ela não larga esse salto. Pensa na mulher brega, Reinaldo. Até pra andar na areia que dá pra... Até pra andar na areia, ela anda de salto. Pequeno, pra quem você vem atrás de mim, menino? É porque o beijo da mamãe? Oh, eita, mãe. Até o lençol não escapa, Carmelúcia. Ô, oh, minha gente, esconda a televisão que daqui a pouco ela vai estar beijando a TV. Eu não sei o que é que tá acontecendo com a minha internet, porque eu tô aqui em caos, viu? O meu celular não tá mandando meus stories até no Wi-Fi. Fiz um monte de história pra vocês e não tá indo. Porque Madalena não, não, né, Paulo? É sua mãe, desculpa, mas não tem condições de ninguém namorar com Madalena. Ei, não, mamãe não quer não, meu namorado não. Não, meu amor. Oxi. Madalena tá mais chupada que um... Se mamãe quer, Madalena tá mais chupada que um bu. A vida chupou. Tá no tempo de fazer outro, menino. Não, vai não é muito, seu irmãozinho. Meu amor, você acha que de onde saiu esse... Você acha que de onde saiu esse boi bumbá? Ainda tem espaço pra sair outra pessoa? Vai. Não, meu amor. Você ficava, Paulo, não sei quantos anos sem... Quando... De jeito nenhum. Deixa eu ser feliz, Reinaldo. Carmelúcia, oh meu Deus, Carmelúcia não se decide. É netinha, né, Carmelúcia? Deixa eu perguntar uma coisa a vocês rapidão. Estão com problemas na vida? Aquilo dali é o quê? Hein?
pra vocês. Aquele senhor ali. Qual é o nome disso?